para vocês. Deixa os comentários e fica nisso aqui. Eu tenho meu canal, nome Luatesões, e inscreva no canal. Eu tenho outro meu canal, Luagames 50. Eu estou peotas. Vamos começar aqui. Assim. Amizade. Olha, porque você. Eu comprei shopping esse vídeo. Eu tenho um monte de meus likes. Não, eu não tenho meus likes. Agora vocês. Não, dá nem aqui. Vamos. Ó, vocês vai esse aqui. Botar esse aqui, vocês vai botar. Você vai botar esse aqui. Você vai ver a guarda. Você vai esqui. Igual vai botar boia. Igual botar boia. Aí você vai tirar a guarda. Você vai botar. Você vai botar isso aqui. Opa! Eita! Tá bom, vamos. Tá dura. Porque vocês não pedem esse aqui, ó. Que legal, visdade, gente. Que legal, visdade. Opa. Que isso, gente. Não.